Ah, os anos 80. Que tempo mágico. Era como se o mundo tivesse cores mais vivas, sons mais intensos e um sabor que a gente não encontra mais por aí. Quem viveu sabe, e quem não viveu... Ah, talvez sinta vontade de ter vivido. Era a época em que a gente brincava na rua até anoitecer. Esconde-esconde, queimada, taco, pega-pega. A calçada era nosso parque de diversões. Não existia celular, mas todo mundo sabia onde estavam os amigos. Era só seguir o som das risadas. As músicas... Ah, as músicas. Elas não eram só trilhas sonoras, eram sentimentos em forma de melodia. Tinha Legião Urbana cantando verdades que a gente nem sabia que sentia. Paralamas, Titãs, Blitz, RPM. E lá fora, Michael Jackson reinava com sua luva brilhante e passos de outro planeta. A fita cassete rodava sem parar no Walkman, e quando enroscava, a gente consertava com uma caneta Bic. As festas? Inesquecíveis. Bailinhos de garagem com luz negra, papel crepom e bolas coloridas. A tensão de chamar alguém para dançar, o coração batendo forte ao som de Careless Whisper ou Total Eclipse of the Heart. E o famoso dois pra lá, dois pra cá, que virava história para contar a semana toda. A TV era um espetáculo à parte. Armação ilimitada, show da Xuxa, balão mágico, cassino do Chacrinha. E os desenhos? Caverna do Dragão, Thundercats, He-Man e She-Ra. Era só sentar no sofá, comendo pão com manteiga e achocolatado, e o mundo se tornava um lugar mágico. E os brinquedos? Gênios, Aquaplay, Pega-Peixe, Pogobol, Ferrorama. Eram simples, mas davam uma alegria imensa. A gente valorizava cada instante, cada detalhe. Até uma figurinha repetida no álbum da Copa virava motivo para conversa. Tínhamos o costume de escrever cartas, colecionar papel de carta, fazer amizades que duravam anos, ou uma vida inteira, sem precisar de Wi-Fi. Sabe, talvez o que mais dê saudade dos anos 80 nem sejam as coisas em si, mas a forma como vivíamos. Com menos pressa, com mais presença, com o coração mais aberto. Hoje, ao ouvir uma música da época ou ver um brinquedo antigo, a gente sente aquele nó na garganta, um aperto bom, que vem da memória, porque os anos 80 ficaram marcados não só na história, mas na alma de quem teve a sorte de viver tudo aquilo. E que sorte, viu?